Olá pessoal, estamos iniciando mais um Pitadas do Tempero. Eliane, dá oi lá, Eliane. Oi. Eliane é nossa ajudante, esposa do Luizão, sabe? É a mulher que manda no Luizão. Mas é o seguinte, o alemão tá aqui e o Arthur tá aqui. Essa é a grande equipe da equipe Tempero junto com a Perfect TV. É, rapaz. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Dá uma olhada nisso aqui, alemão. Sabe como é que eu fiz essa carne aqui? Então faz o seguinte, acompanha aí. Acompanha aí como é que eu fiz essa carne aqui, porque daqui a pouco nós vamos continuar, hein? Acompanha aí, então. Vamos cortar o tomate. Tá aqui, eu não posso estressar a Eliane. Eliane é minha assistente. Mas se eu não faço isso aqui, eu não faço mais nada. Então é o seguinte, sabe? Deixa eu trabalhar um pouquinho também. A Eliane tá trabalhando bastante. Esse tomate aqui tá até... A pele até meio murchinho, que tá pronto para pro molho, ó. Azeite. Vou refogar a minha carne. Misturo um pouco de azeite de oliva com um pouco de azeite de girassol, bem pouquinho, não precisa tanto, mas dá liga para a carne, nossa carne, carne moída, 400 gramas. Uhum. Por sal, salzinho. Ah, o pessoal, ah, se colocar sal antes, desidrata tal. Ah, depende de cada um que faz, ó. Vou colocar o alho, alemão. Uhum. O alho. Olha aqui. Aqui tem uma cebola. Caiu. Uma cebola. Olha, olha o meu prato. Hoje eu trouxe uma pimenta braba que estava na minha casa. Nós vamos colocar. Uhum. E vai ser daqui a pouquinho, alemão. Vamos colocar já, vai. É 3 gotas, senão a coisa vai arder a confusão. Ó, não quero falar nada, né? Ó, o tomate. Ué, deu confusão, né? Os caras já ficam falando da confusão. Coloquei o tomate, vou deixar refogar. Não sei como é que tá. Coloquei a pimenta, vou mexer bem, que essa pimenta arrebenta. Mas é uma delícia. Tá um pouquinho sonso. Então, não consigo pôr sal. Um outro equipamento, tem que ser esse equipamento que Deus me deu, o dedo meu. Eu consigo ter a textura e sentir a quantidade. Vamos ver. Bom, pessoal, esse prato aqui, eu um dia estava em Brasília e num restaurante eu comi. Daí fui lá na cozinha xarope, fui lá verificar como é que faz. E eles me disseram como é que fazia e eu fiz uma vez em casa e ficou bem legal, cara. Então é o seguinte, minha carne moída está pronta, descasquei o meu tomate, entendeu? Olha só, coloquei meu tomate. Isso aqui é o seguinte, chega uma visita... Fala, putz, eu vou agradar essa visita aí, rapaz. Vou fazer aquele tomatinho lá. Tem aquele parente que faz um tempão. Mas parente que você gosta, quer receber. Não é aqueles parentes que você quer que chegue e vá embora, né? Não, parente com amorzão mesmo, sabe? Ó. Recheado. Olha, mas estamos só enrolando, hein? Então vamos fazer o seguinte. Para a enrolação continuar melhor ainda, vamos ver os benefícios que um desses ingredientes fazem à nossa saúde. Então, vamos verificar que a coisa aqui é rápida. Tomate. Estudos epidemiológicos mostraram que a ingestão de tomate e de produtos à base de tomate está associada à redução do risco de desenvolvimento de doenças crônicas como câncer e doenças cardiovasculares. Estudo conduzido na Itália na década de 80 mostrou uma relação inversa entre o consumo de tomate e o risco de câncer no trato digestivo. A ingestão de tomate também foi inversamente correlacionada com colo retal, de mama e de ovário.
Uma dieta rica em tomates pode reduzir o dano oxidativo ao DNA de leucócitos e de células da próstata em pacientes diagnosticados com câncer de próstata, sugerindo que esses alimentos podem ser usados também no tratamento desta doença e não apenas a sua prevenção. O tomate é uma fonte rica em vitaminas, ácido fólico, vitamina C e E, minerais, potássio, carotenoides, o beta-caroteno, o licopeno e flavonoide. Os tomates fornecem aproximadamente 20 mg de vitamina C, 220 mg de potássio, 0,015 mg de ácido fólico e 0,4 unidades internacionais de vitamina E por 100 gramas. A vitamina C é necessária à prevenção do escorbuto e manutenção da saúde da pele, gengivas e vasos sanguíneos. Também participa na formação do colágeno, absorção de ferro, redução do nível de colesterol e fortalecimento do sistema imunológico. Como antioxidante, reduz o risco de arteriosclerose, doenças cardiovasculares e algumas formas de câncer. Esse aqui, um é para a Eliane, um é para o Arthur. Nossa, câmera lindo. Arthur, tá se mostrando aí, né, meu filho? E outro para mim. O alemão, a Eliane, que é outra Eliane, falou que ia largar dele se ele engordasse mais. Então, ele... alemão, teus tempos de comilança acabaram, meu amigo. Teus tempos de comilança acabaram, ó. Coloquei um pouquinho de azeite só para não... Ó. Ó, vou colocar aqui manjericão moidinho, ó. Manjericão. Vocês vão falar, ah, que mistura mais esquisita. É. E queijo parmesão. Miserável, né? Põe um pouquinho mais, vai, miséria. Isso. Vamos ao nosso forno, dar uma olhada. Podia ter feito mais, né? Mas você tá de regime, né, meu irmão? Então, vamos lá. Ó. Opa, tombou o nosso aqui. Pera aí. Aí, já acertamos. Também não tem segredo, não. 180 graus. 20 minutinhos, 15 minutinhos. Já tá pronto, então. Só um pouquinho já vai ficar pronto, então. A 15ª Festa do Milho em Toledo. Realizada anualmente na localidade de Bom Princípio, o evento reúne cerca de 3 mil pessoas que têm também a oportunidade de participar de atividades culturais e folclóricas. Mais informações podem ser obtidas pelos telefones 045-3277-8800. 15ª Festa do Milho em Toledo. Estão pegando no meu pé, rapaz. Estão judiando. Bate em quem vocês amam. Bate, alemão. Bate em quem você ama, rapaz. Olha só que maravilha. O nosso tomatinho. Oh, rapaz. Liane, tem um pegador aí? Vamos pegar junto. Tá aqui. Olha só. Alemão. Coloquei o azeite. Olha que maravilha. Tomate recheado com alface americana. Olha só, um arrozinho. Pessoal, eu só tenho que dizer o seguinte para vocês, sabe? Que não falte comida, nem o que beber para ninguém. Que não falte paz no coração, mas que não falte comida boa. Vamos fazer o seguinte, alemão. Vamos cortar um tomate desse? Só o pessoal nos acompanhar. Dá uma olhada. Oh, beleza, obrigado, Eliane. Aqui, ó. Alemão, acompanha aqui pra mim. Chegou a visita. Vamos comer um tomatinho com arrozinho. Dá uma verificada.
Olha que maravilha que ficou. Entendeu? Iguaria, coisa de... coisa muito boa. Um bom apetite para vocês que fizerem, mas também um bom apetite, porque eu sei que você não fez hoje, vai fazer depois. Legal? Então vamos fazer o seguinte. Que fique todo mundo bem, que até a próxima Pitada do Tempero. E muito obrigado pela excelente audiência que a gente tem recebido. E muito obrigado mesmo, gente. Em nome da equipe Tempero, a gente agradece todo o apoio. Obrigado.